Olha os Volvo D8R curtinho. É de mobilidade lá do Chile. Isso aqui são aqueles curtinhos, aqueles D8 curtinho. Tem, só tem três janelas depois da porta central. Isso aqui é bem curtinho, cara. Isso aqui é o tamanho de um micrão. E ele é alto. Engraçado que eu achei a câmera aqui no monitor, o retrovisor é aqui na traseira, tá vendo ali, ó? Um retrovisor ali de câmera, cara. Top demais. Aqui é um Volvo D8R. E ele é Euro 6, ó. Aqui, ó, tem step. Tem do macaco, chave de roda. Esse aqui vem completo. Volvo Euro 6. Ele é semelhante ao Scania que eu fotografei ali. Fala aí, meu amigo. E aí, boa? Beleza, querido? Coloca esse pano na frente pra quando tá indo na estrada, pra pedra não pegar, né? Vocês vão até a Uruguaiana? Na verdade, eu não, vai uns outros. Ah, entendi. Até agora, nós sim. Vai sair 5, é? Acho que é 6, se não me engano. 6, né? Esse aí são curtinho pra caramba, hein? Saiu uns compridão aí nessa semana. Aqui estamos filmando o Volvo por dentro. Plaquetinha. Aqui o monitor, de ré, tem câmera lateral, olha só, rapaz. Monitor de câmera de porta. Isso aqui o motorista tem toda a visão do veículo. Vamos ver o painel dele. Aqui é o módulo. Painel. Esse aqui é o Volvo V8. Eu não tinha feito imagem dele dentro ainda. Mas aqui eu falo pra você, o volante aqui, a marca. Freio de mão, tamanhozinho da manete. Vamos ver aqui pro lado de dentro. E aí, garoto? Aqui é o banco deficiente. Estofamento vermelho. Esse aqui é o step, tá vindo com chave de roda, macaco. Pô, é top, hein? É um pacote completo. Tem o primeiro degrau. Tem o segundo degrau, porque tem o tanque também embaixo, né? Tanque de 600 litros, esse carro é incrível, cara. Tanque de 600 litros colocaram nele. Então, um carro urbano com tanque de 600 litros é novidade pra nós aqui. Olha o pedal dele aqui, ó, o degrau. Vamos virar aqui pra virar de trás pra frente. Esse carro aqui é automático, é um Volvo D8R. Ah, inclusive tem até um monitor ali na frente, ó. O pessoal consegue. Com certeza deve ser TV LCD, né? TV digital. Esse aqui é o negócio do ar-condicionado, que fiquei na dúvida. Então fica o compressor de ar-condicionado que fica aqui dentro, né? E ali, ó, tem a câmera. E tem o monitor ali. O monitor LCD deve ser para os clientes ver linha, ver. Você vê aqui, ó, acabamento muito bem feito, ó. Posto do motorista, que é um negócio top demais. Aqui realmente é para colocar alguma bagagem. E aqui é o posto do motorista. Aqui em São Paulo deveria ter carro assim. Vocês trabalham à vontade, não tem ninguém perturbando. Aqui já estão indo pro Chile, ó. Você vê, ó, a diferença desse aqui da frente pro de trás, ó. Um é curto, outro é longo. Os dois da frente são curtinhos. E os dois de trás. E o de trás, ele é longo. Ó. Mas é todos B8R. Ah, já estão indo. Ó. Vamos para a Uruguaiana. De lá o pessoal do Chile pega eles. Vem buscar. Ó, esse aí é um B8, mas ele é longo.
E esse aqui é outro B8, só que é curtinho. Micrão esse aqui, ó. Tipo um micrão, ó. Show de bola, cara. Euro 6 no Chile. Depois o pessoal fala que o Brasil que é desenvolvido, ó. Olha o elétrico de Salvador. Tá chegando aí no guincho, ó, a prancha tá esperando. Só tava esperando ele. Aí, ó, BRT de Salvador elétrico aí, ó. Caridade, ó. A prancha tá esperando. Olha aqui o BRT de Salvador vindo na prancha. Um pouquinho de chuva aqui, mas dá pra ver aqui, ó. Salvador, BRT elétrico.